Os agentes prenderam 5 pessoas em São Paulo, na operação em conjunto com a Polícia de Santa Maria. Todos são suspeitos de aplicar golpes em um homem de 78 anos aqui do Rio Grande do Sul, através das redes sociais. No primeiro golpe, uma mulher se passava por soldada americana na internet. Após vários contatos, ela convenceu o idoso a enviar dinheiro para a compra de imóveis no Brasil. E durante as conversas disse que mandaria caixas de dinheiro, de dólar, para a vítima. Manteve e induziu a vítima, enfim, usou de ardil, dizendo que precisava de transferências bancárias para relativas a impostos, a taxas, e a vítima, quando se deu por conta, sofreu um golpe de quase 300 mil reais. A investigação começou em julho deste ano, após denúncia do idoso para a polícia. No segundo golpe, o homem recebeu um link falso de um leilão de carros. Ao tentar comprar um automóvel, ele fez vários depósitos na conta de um dos suspeitos. Ao perceber o golpe, já tinha perdido 74 mil reais. No total, o idoso teve um prejuízo de mais de 350 mil reais. Nesse último caso do falso leilão, foram 4 investigados, todos aqui do estado de São Paulo, e que foram presos hoje. No primeiro golpe da soldada americana, nós tínhamos 3 mandados de prisão, todos estrangeiros, né? E foi presa uma mulher hoje aqui.